Você tá pisando onde a história do mundo começou. Você tem ideia do que é isso? Foi bem aqui na Grécia que coisas importantes começaram, como a filosofia, a ciência e também a democracia. Uau! Olha, Maria, o Teatro de Dionísio! Nossa, ele é bem velhinho, hein? Gente, olha como é bonita a cidade aqui de cima. A gente está em Atenas, capital da Grécia. E é uma das cidades mais antigas do mundo. Olha lá, JP, aquele prédio ali tem a coluna diferente, né? É sim, Maria. Ele tem umas colunas em formato de estátuas femininas. Legal, vamos. E Maria, tem que tomar cuidado de andar por aqui, hein? Porque tem muitas pedras, a gente pode escorregar. É, eu tô tomando cuidado. Tá escrito Maria aqui. M-A-R-I-A. Olha, não falei que tem uma deusa Maria aqui na Grécia? Gente, descendo aqui a gente vê algumas esculturas que ainda não foram pro museu. Parece um leão, né, filha? Uhum. Tchau, cidade alta. Até breve. Gente, tem que ter muito cuidado com a descida, porque é de mármore. Escorrega demais. Quase que eu escorreguei agora, filha. Gente, a caminhada hoje foi longa, né, filha? Pezinho da Maria Clara tá pedindo arrego. Ué, arrego? Arrego. Você falou arrego. Não, eu falei arrego. Você falou arrego. Não, arrego. Eu falei arrego. Ela falou arrego. Arrego. Ela falou arrego. Arrego. Uau, que lugar maneiro! É verdade, Maria. A gente entrou no estádio olímpico mais antigo do mundo. Uau! Ah, então aqui deve ser a arquibancada, né, JP? Uhul! É go! É go! E Maria, vai começar a corrida, vamos assistir! Uhul! Brasil! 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 Meu Deus! Foi empatado! Gente, empatado! Empatado não! Eu quero ver o tira-teima! Não quero ver não, hein? Nosso editor vai colocar agora no vídeo o tira-teima. Se a Maria Clara filmou direitinho. Eu acho que eu ganhei. Porque eu tava muito na frente. Eu acho que eu ganhei. Você acha que você ganhou? Foi empatado. Gente, escreve aqui nos comentários quem você acha que ganhou. Eu ou o JP? Gente, esse aqui, o homem que passou na cidade, papai? Pode. 45. 45 e 13. 12. Acabei de ganhar um rapazinho. 13? 13. Mentira. E a Carol vem ali, ó, carregadora de mochilas até aqui. Até aqui.
Gente, enquanto o vídeo não for pra edição, por enquanto tá valendo a vitória do JP. JP primeiro lugar, papai segundo e Maria em terceiro. Editor, hino do Brasil, por favor. Dá um peito para o hino do Brasil.